vamos fazer um avião gigante. Eu peguei uma folha usada. Primeiro, você dobra assim. Tem que dobrar bem. Depois, você dobra assim. Você faz do outro lado. Depois, você pega essa parte e dobra aqui. Depois você pega essa outra parte e dobra aqui. Depois, você vai, ó, e dobra assim. Vai ficar mais ou menos desse jeito. Você vai, faz assim. E o avião tá pronto. Daí vai ficar assim. Ele fica meio caseiro por causa que a folha é grande. Mas quando ele fica pequenininho, ele fica assim. Daí você pode fazer um monte e colocar dentro aqui. Daí você vai colecionar. Joga pra gente ver se vai dar certo. Daqui pra lá. Vamos tentar, né? Daqui pra lá. Primeiro eu vou tentar com o pequenininho. Não, joga o grande pra gente ver. Nossa, O pequeno vai, agora joga o grande pra ver se ele vai. eu acho que o grande não vai, mãe. Vamos tentar. Não foi. Mas é por causa que o tamanho dele é grande.